ventilador, cara. Sou foda. Não põe o fio. Sem certo. Da mel. Mel da abelha. Ó o outro fogão ali, ó. Vai ser muito foda. Vou botar travesseiro lá no chão. Bota a cobertura. Aqui, ó. Não põe. Vou botar. Peraí. Já no chão. Meu Deus, fecha os bagulhos. Vamos. Pera. O que tá fazendo? Botar ali do lado, deitado. Vamos. Nossa, que emoção.